Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos? Como vamos? Pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games, trazendo um vídeo no canal mais ativo de todo o YouTube. E hoje trazendo um vídeo para falar para vocês um pouco sobre a demo que saiu recentemente aí do Lies of P. Bom galera, talvez esse vídeo vai ter um pouco de spoilers referente à demo, então não sei, né, se você não gosta de saber sobre pequenas coisas. Então já vou avisando que eu vou falar um pouco sobre a demo, o que que eu achei, o que que eu vi, alguns pontos muito positivos que eu encontrei e no final falo pra vocês quais são as minhas expectativas para esse game. Bem, o início do game, você começa ali num trem e você vai ter uma voz falando com você, te dando algumas instruções ali que no começo você não sabe muito bem quem é, que tipo de personagem, o porquê. Mas você vai andando e logo de cara você tem a opção de escolher três classes para começar o game. Classe um pouquinho mais balanceada, uma classe na parte de força e uma classe na parte de destreza. Eu optei jogar na parte de destreza, eu tive vontade de experimentar para saber como seria a gameplay nesse tipo de classe. E vou falar para vocês que eu não me arrependi, gostei muito, porque fica com uma movimentação mais rápida. Claro que o dano não vai ser tão forte, a movimentação do personagem ali para golpes é maior, mas tem que levar em consideração que também o dano não é tão alto. No início tem alguns inimigos ali para você poder ter uma ideia de como que é a movimentação, e assim que você começa o game não tem como não comparar com o ambiente de Bloodborne. Bom, como vocês sabem aqui no canal, que me assiste há muito tempo, comecei o canal aqui em 2017, sei lá, fazendo lives aqui de Bloodborne, e já tô lá no New Game 35 ou 40 na minha conta de Bloodborne, de tanto que eu gosto de Bloodborne, principalmente pelo fato de ser multiplayer. E não tem como não comparar o Lies of P com Bloodborne. A ambientação é muito similar ao Bloodborne, então isso me agradou assim, sei lá, 200%. Em relação ao multiplayer desse jogo, eu procurei algumas informações e pelo que parece ali na PlayStation Store, ali na hora de comprar o jogo, fala sobre ser offline, um player. Mas no decorrer do game, você vai chegar ali no último boss da demonstração. Tem uma parte onde você consegue summonar um Phantom ali, que chama Spectrum, né? Um espectro em português, que seria nada mais que um NPC para te ajudar a matar o boss. Você precisa aí oferecer um item para poder chamar essa ajuda desse NPC. Do meu ponto de vista, por que não ser um amigo online? Mas não tem nada de confirmado até o momento, eu não achei informações sobre isso. Mas pode ser que, quem sabe, no futuro, né? Na demo você vai encontrar dois bosses, que a gente pode falar que são bosses mesmo, né? Monstros fortes. No último, que seria o segundo boss, ele lembra muito a fera Paul, a fera de raio lá do Bloodborne. Não tem como não encontrar a semelhança nesse boss. Eu achei muito, mas muito semelhante. Até na hora que ela ataca, que ela dá um charge attack, ela se carrega, eu achei muito semelhante. No decorrer dos jogos, você vai avançando na gameplay, os NPCs vão começando a defender os seus golpes, e aí vai começar aquela apelação igualzinho, muito, muito similar a Bloodborne e Dark Souls, no qual os caras, assim, é uma saraivada de porrada, você recebe um golpe de um do outro, aí vem cachorro, vem papagaio, passarinho, olha, é muito semelhante. Claro que para pessoas que não curtem o estilo Souls, provavelmente não vai gostar muito da dificuldade do game. Mas para quem gosta, eu acho que é um jogo de prato cheio. O jogo tem um estilo de checkpoints, tipo Bloodborne ou Dark Souls que a gente já está acostumado, ou Sekiro, onde tem ali um ponto, Lies of P chama Stargazer, onde você acende ou, sei lá, você repara ele, e a partir daquele ponto ali você tem um checkpoint. Claro que toda vez que você descansa ali naquele Stargazer, você vai recuperar os seus frascos de vida, porém todos os inimigos que você já matou, eles voltarão à vida. Então isso tem que ser levado em consideração. Claro que isso não serve para boss de área. Falando do personagem também, gostei da movimentação do personagem. Ele tem ali um braço esquerdo, que é meio que um braço de ferro, né, no lado esquerdo do personagem. Na demonstração você tem duas opções, dois ataques ali, tem dois tipos que você pode colocar, mas isso mostra que possivelmente no game vai ter aí uma maior variedade de ataques e opções para você colocar ali no braço esquerdo. Nada mais que seria aí como se fosse um dano, como se fosse o braço esquerdo adicional. Não é um escudo, né? Não tem um escudo, também não é uma arma de atirar, mas é um ataque um pouco mais forte, podemos dizer assim. Assim que você chega também numa certa parte do jogo, você vai chegar ali num gathering point,
que nada mais é que um hotel, né? Que ali é como se fosse o safe place, o lugar onde que você consegue upar o seu personagem com uma personagem muito similar de outras franquias, que é uma boneca. O nome dela é Sofia, eu achei muito bem detalhado o personagem, o estilo do personagem. Assim como você também vai ter ali um ferreiro, que na verdade é uma mulher, que trabalha ali fazendo o upgrade de armas, você consegue montar armas e fazer as modificações que você quiser nas armas. E também tem alguns NPCs ali que podem ser que no decorrer da história trarão mais informações aí pra você da gameplay. E eu achei muito bom o estilo dos personagens, né? Não são meros NPCs, eu gostei da forma com que eles se comportam. A parte da dublagem em inglês eu achei muito boa. Fico ansioso pra saber um pouco mais aí do desenvolver de cada personagem no decorrer da história, é claro. Bem, eu terminei essa demo do Lies of P. Eu demorei por volta de 2 horas e meia, 3 horas pra terminar. Levando em consideração que eu quis explorar e quis farmar um pouco, ver algumas coisas, ver movimentação. E claro que eu sou ruim também, isso tem que ser levado em consideração. Tive muita dificuldade para matar o último boss. Para ser sincero, também tive problemas na hora de fazer o parry. Tem ali a opção do L1, do parry, de você meio que muito similar com o Sekiro. Mas eu não consegui pegar o tempo ali no pouco de tempo que joguei a demo. Claro que isso aí é um problema da pecinha que fica atrás do controle. Mas para quem pegou o tempo e muitos vídeos aí na internet, galera, não teve dificuldade em jogar. E claro, esqueci de comentar para vocês, mas muito importante, o game é inspirado aí no ambiente do Pinóquio. Então você vai ter ali muitas coisas que remetem ao Gepeto, que é o criador, né? Fez ali o Pinóquio. Então você é um puppet, você é um boneco ali de um ventrílogo. E ali, pelo que dá para entender um pouco da demo, você, o ambiente ali, os ventrílogos, os bonecos começaram a tomar formas e machucar humanos. E os humanos mesmo que querem fugir ali da cidade. Então o jogo começa mais ou menos nessa história, nessa ambientação. Mais detalhes com certeza nós vamos conseguir aí depois no decorrer da gameplay. Bom, galera, eu gostei muito, muito do que joguei. Com certeza eu vou comprar esse game. Não compro na pré-venda, porque eu não vejo necessidade de fazer pré-venda. Comprar jogo na pré-venda, assim, a não ser que seja mídia física, né? Uma edição de colecionador. Mas com certeza eu vou jogar e vou trazer aqui, posso trazer um pouco de gameplay aqui para vocês aqui no canal. Bom, se você gostou do vídeo, deixa aquele like maroto esperto. Se curte esse tipo de conteúdo, se inscreve no canal. Muito obrigado, valeu, fui!